Catarina Miranda marcou presença no 2 às 10 desta segunda-feira, dia 15 de julho, para falar com Cristina Ferreira e Cláudio Ramos sobre a sua experiência no novo reality show da TVI. Durante a conversa, a apresentadora da TVI mandou uma boca agora às concorrentes sobre as suas atitudes após ser expulsa do Big Brother 2024. Eu vou-te ser muito sincera em relação a ti. Eu acho que foste a pior jogadora de sempre no pós-programa. Eu acho que te espalhaste ao comprido, tenho muita pena porque eu te considero, como é óbvio, uma das melhores jogadoras de reality que passou, porque só uma pessoa assim é que consegue ser falada por um país inteiro e fazer da forma como fez. Mas tu espalhaste-te completamente ao comprido com as tuas ações. Isso fez com que as pessoas olhassem para ti como uma pessoa arrogante, egocêntrica, começou por dizer Cristina Ferreira à Miranda. Eu tive muita pena da forma como tu geriste a tua saída da casa, devo confessar. Porque achas uma pessoa que tem a personalidade certa para este tipo de programas. A Luísa há bocado disse, tu abriste muitas vezes a boca quando devias estar calada. Tu disseste as coisas mais disparatadas que podem existir, acrescentou Cristina Ferreira, antes de mencionar o episódio do direto no Instagram durante a gala do Big Brother 2024. Catarina, quando tu fazes um direto no Instagram a achar que podes combater uma gala da TVI, é estar fora da realidade, é não teres tido ninguém ao teu lado. E eu tenho pena que não tivesse havido ninguém ao teu lado que te dissesse para baixares um bocadinho à terra. És muito boa sim, mas acabaste de ser expulsa de um reality. E tu estás aí com as lágrimas nos olhos a quererem saltar porque tu gostas muito disto. Tu querias muito estar ali mais tempo, isto era a vida que tu gostavas de ter no futuro, e tu estás a perceber agora que se calhar não fizeste o caminho todo limpinho e talvez podias ter feito de outra maneira, e é uma pena. Acho que és uma miúda à espera de aprovação e a querer ser uma estrela, mas que no meio disso tudo se perde um bocadinho. Este podia ter sido o programa para te dar este espaço. Faz-me um favor, não vivas também tu muito isto. Sabes quais foram os ex-concorrentes que vingaram e ao fim de 10 anos continuam a vir? Os que trabalharam nas áreas que já tinham muitas vezes antes disto. É muito natural quando se tem esta exposição que nós achemos que somos os maiores, por isso, baixa só um bocadinho à terra, vai ao teu trabalho, que é incrível e que te pode dar um futuro brilhante, e o que aparecer. Agarra, finalizou ainda Cristina Ferreira.